É claro. Vem cá. Olha ali, ó. A giratória no salão. Bicho, pegou minha voz. E a giratória perdeu a cara. Ela tava ligeira demais. Era pra ter vestido hoje. É, tem que ter arrancado mesmo. Era pra ter vestido hoje. Tem esse bichinho aqui, ó. Tem esse negócio aqui. Só sai daí quando eu mandar. Vai pra sair cheio, tá bom? Papai, agora não. Vamos contar um, dois, três, aí tu apaga. Vamos contar. Só assim. Vai. Bota todo mundo um, dois, três para apagar. Um, dois, três. Não perdeu de novo, Lenin. Não acredito, não. Não peguei, galera. Vou mudar.